comprando carne, tá? Vou comprar a carne do mês hoje.
Olha pessoal, vamos aproveitando. Olha o pezinho chegando aí. Tem pezinho chegando. Tá chegando, tá chegando. Tá chegando. Aí, ó. É o pezinho de frango fresquinho. É o pezinho de frango fresquinho. Olha, chega aproveitando. 9,98 por 30. Trabalhando bem. Costela de boi para cozinhar na 30. Costela de boi tá bonita, hein? Tá bonita a costela, hein? Costela de boi para cozinhar 17,98 no quilo. Ninguém queria na cara piada dessa aí, não, meu Deus do céu.
Olha pessoal, aquela gente vai que aproveita. Eu acho que ela não serve, aqui não, essa não sou aqui. Eu terminei uma relação com o cara, mas eu nem sabia que você tinha. Tô sabendo agora, você terminou, mas não sabia. Tá valendo, oferta exclusiva. É a promoção. Tá valendo junto, carne para cozinhar no pé do rio. Carne para cozinhar no pé do rio. Carne para cozinhar no pé do rio. Carne para cozinhar no pé a partir de 27,99 do rio. Costela de boi para cozinhar na oferta, costela de boi para cozinhar, 17,99 parcelão. Costela de boi para cozinhar pacote, a partir de 17,99 por venda. Assim com osso, muito. Você vai ver a carne cozida por venda. Assim com osso de 90. Por apenas R$14,99 quilo. E está chegando. Você está querendo levar aquela feijoada no fim de semana? Orelha de porco para feijoada. Orelha de porco para feijoada. R$4,99 quilo. Orelha de porco para feijoada. R$4,99 quilo. O pessoal lá no balcão de atendimento da nossa loja tem ofertas exclusivas para você aproveitar pelo venda. Tem ofertas exclusivas, gente. Patinho, chão de vento.
Entrando tempão no carro, hein? Na hora que ele tá com tempão no negócio no carro, não pegou, nós vai passar no carro. Não pegou, Pegou um posto sobre o corpo?
exclusivo para você, feminino. E chega aproveitando, valendo. Oferta, valendo. Valendo do celular, valendo. Valendo do celular, 15,98. Valendo do celular, 15,98.